Gente, olha só que já está sendo aceso. Cheguei, terminei de tomar banho, né? Vim aqui, a mãe botando o Edenilson para acender o fogo. Ver se pode. O problema agora é pra pegar. É, tô vendo. Agora o problema é para pegar, gente. Não tá querendo. Boa noite. Não tá querendo acender, olha. E as fogueiras tudinho, não é só a daqui. Gente, aqui é tradição, ó. Todas as 3 fogueiras ser feito, né? Aqui nessa ruazinha. Não vai ter festa, mas tem a fogueirinha, né? Tradição. Essa é a fogueira do quê? De São João, né? São João, São Pedro. A última foi feita de Santo Antônio, agora é de São João, a última é de São Pedro. Acho que é de São Pedro que vai ter coisa lá na casa dos meninos. Tô por fora dessas coisas aí, não sei qual é qual não. É. Aí, gente, será se vai acender? Aí, a Denise não vai ajudar a sogra mais, não? Daqui a pouco eu tenho que tomar banho. Gente, olha, eu mandei ele se aquietar aqui, porque tem que tomar banho ainda, né? Que é pra gente sair daqui a pouco. E ó, segue a mãe aí, tentando acender essa fogueira. Eita, agora parece que vai. Aqui, manhinha, gente, tentando acender a fogueira. Botou pro Edenilson, agora o Edenilson teve que parar pra tomar banho e a mãe segue aí, ó. Tá pegando. Tá pegando. Gente, aqui, olha, última novena, já estamos prontos pra ir, né? E dessa vez o Edenilson nem reclama porque eu terminei mais primeiro do que ele. Eu demorei pra tomar banho porque eu tinha que acender a fogueira, não posso pegar. A pessoa pega, tem coisa que a gente não. Gente, essa reação dele é procurando, sabe o quê? O pente pra levar, tá? Cadê o pente? Não sei. Oh, meu Deus. Aí depois eu falei, a Dani sempre bota pra mim andar com o pente dentro do bolso, mas ele gosta. Olha aí, ele que procura. Quando eu não ando sem um boné, que é muito raro, a gente tem que ajeitar o cabelo, filho. Gente, eu tava falando aqui pra Edenilson, o bicho quando se arruma, igual ele tava falando que a irmã dele disse com ele, tudo combina nele. Até eu falei pra Edenilson, se ele quisesse tirar onda, ele tirava. Não gosto dessas coisas não. Não tem dinheiro pra comprar nenhum chiclete. Pois é, gente, aí estamos se arrumando aqui pra última novena do Sagrado Coração, né? E a fogueira, gente, tá ali, olha. Deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês, ó. Tá ali pegando a fogueirinha. Fogueira de São João. Dois na sua missão. É exatamente o que aconteceu com Isabel e Zacarias, os pais de João Batista. Isabel era estéril, os dois já eram de idade avançada e não podiam, obviamente, ter filhos. Mas Deus, eu falava ontem, Deus que entra na história do seu povo e faz acontecer grandes coisas na vida deste mesmo povo, possibilita com que Isabel, que era estéril e já de idade avançada, conceba um filho na velhice. Por isso que quando eles perguntam a Zacarias como o menino vai se chamar, mas antes disso, Isabel já diz como é o nome da criança. Vocês viram ontem, né? A gente foi pra missa e tal. Aí terminou, né? Nós esperamos pelo show de prêmios. E aí, Edenilson, o que tu tem a me falar sobre o show de prêmios? Foi bom, foi bonito, mas que pena que não ganhei. Comprei uma cartela no final, mas não deu certo. Não. Gente, ele tá todo se provando, né? Porque ele acabou de almoçar, tá? Aí, como vocês viram, ontem foi feita uma fogueira aqui, né? Coisa boa. O Edenilson ajudou a acender a fogueira e tudo. Terminou. Foi a maior lerdeza, se arrumar pra nós poder ir pra missa. Chegamos lá e demorou, foi tempo, né? Era pra marcado pra começar às 7 horas. Começou quase 7h30. E o bom é que a gente nem se sentou, a gente se escorou foi no carro dos outros. Coisa Pelo boa. menos não fiquei em pé sem nada, né? Deixou Pelo o carro menos tem amassado 3 vezes. Menino. O dono não sabe não. Gente, aí deixa eu falar pra vocês. O Edenilson já tinha comprado uma cartela, né? Pro show de prêmios. Que o pai tava vendendo. O Edenilson já tinha comprado uma. Chegou lá em cima da hora, foi o que tu fez? Não, eu comprei mais outra aqui, ganhar sorte. Edenilson, eu falei assim, não, vou comprar agora, porque aí eles colocam por cima, aí é mais chance de eu ganhar. Eu falei, Edenilson, mas eles mexem, Edenilson. Eles dão uma mexidinha lá pra ficar tudo junto. Prêmio, não saiu, nem chegou nem perto do meu número. E eu falando pra Edenilson, já pensou, Edenilson, nós ganhamos uma sanduicheira. Gente, faz tempo que eu tô querendo comprar uma sanduicheira, né? Eu já falei, nós vamos comprar, que é pra nós comer Nem pão coisado. sanduicheira não tinha. Aí chegou lá...
ferro de passar. Ferro de passar tinha bem uns 6. Lá nada, tinha uns 3. O que tinha muito era o espremedor. Ah, espremedor tinha que só. Aí, gente, eu fui falar assim pra Edenilson, se nós ganhássemos uma sanduicheira. Aí chegou lá, nem sanduicheira tinha. Bom, Agora tinha muito, era liquidificador. tinha. Tinha pneu. Pneu, tinha pia, tinha tudo. Chegou. Ou a pia também, se nós tivéssemos ganhado, Pia hein? bonita, ou coisa boa. Aquelas pias, gente, inox que fala, é? É, nova mesmo. Novinha, lacrada. É. Finalizando o vídeo, mas por aqui, né? Vai. Pois é, gente. Aí, ó, não deu pra finalizar ontem pra vocês, porque assim que terminou, o Edenilson correu, foi pra casa. Fui jantar. Não queria esperar, não, gente. Não deu nem tempo de finalizar o vídeo, ele só veio me deixar lá de fora mesmo, voltou, não entrou nem pra dentro. Finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tá desanimado? Ah, depois que a gente come, fica triste, não tá de cair no chão e deitar. Pois caia, meu filho. Ah, gente, olha, detalhe, o folgado, olha. Pega, chega lá no meu quarto, joga o travesseiro no chão, porque é mais frio, né? Se deita do chão. Não, eu não posso deitar na cama suja. Aí ele se levanta. Quando ele se levanta, vai trabalhar. Deixa lá minhas coisas jogadas no chão, travesseiro. 2 travesseiros, né? Porque ele só se deita com 2. É, tô cansado. Vamos deitar, mano. Corta Pois a lá. câmera aí, corta a prancha. Vai, finaliza o vídeo do jeito que o Obrigado pessoal por você ter gosta. assistido aqui, por nós ter chegado até não sei quantos minutos que foi assistido. Obrigado pela compreensão, ajuda, não sei o que. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado pelo carinho, compreensão. Pelo quarinho. E deixa Gente, o like, olha só. compartilha, comenta, curte, viraliza. Obrigado por assistir. Deixa eu me deitar.